vocês vão pagar fogo aqui, ó. Acabar com cerveja. Vamos embora, né? Peraí.
Eu abracei. Essa aqui é fruta de imigrante. Essa aqui é fruta de imigrante. Sobre isso. Essa aqui é. Fica. Eles não vieram por isso. É verdade. São das galinhas da feira. A favor das faixas do nosso padroeiro, que é São Vicente, e de café, diz que é Ferrari, uma dedicação de Santo Rei. Epá, eu gosto que está tudo bem preparado. Boa! Ah, mas não sei quem é que está a Olha, 70 vezes.
A ver se havia alguém aqui para a gente mesa, também para me ajudar naquela coisa que as pessoas estão a poder. Que é para poder dar uma informação para ser a sua poeta. Neste momento, 70 és o animal. 75. 80 és. 80 és o animal. 80 és uma. Não, eu estou tentando. 95 vezes. Ele está bingo. Dá perto de 20 quilos de torna-se animal. 90 vezes o animal. 90 vezes. Uma. 90 vezes. Duas. 90 vezes. E 100? Está calada aquela vez. Olha! 90 e 100. Aquela que aceita bem. Sim! Uma! Só pode ser! Fala, cala! 90 e 100. Duas! Eu não sei o que é. Era vó por ver! Só eles à cabrita! Uma! 100 e 100. E 105 vezes, à cabrita. E era bela, eu não me queria igual. 100 e 100. 105 vezes, à cabrita. Uma! Ah, e vai mais para o bastão. 100 e 100. E 105 vezes, à cabrita. Quem é que está mais? 100 e 100. Duas. Olha, não caiu. 105. Deixa secar. Duas e meia. Deixa 105. Ninguém dá mais? 128. 126. 130. 104. 200. 200 à cabrita. Quem é que está mal? E 200 erros, uma. E 200 erros, duas. E 200 erros à cabrita. Quem é que está mal? E 200 erros, duas e meia. Olha a cabrita, vá para o gol. E 200 vezes, quem é que dá mais? Ninguém dá mais? E 200 vezes, 3. Socorro esférico. Temos aqui um colo de total até para o ponto na barraca brinca e tira a ver. Estamos aqui com um colo de bananas para arrematar. Quanto dinheiro é os colos de bananas? Se tivesse alguém que viesse a dar uma pezinha aqui para levantar, era bom. É o suporte, o suporte. O suporte que vai para a garagem de grão. Quanto é o suporte de bananas? Pá! Não vale nada o suporte de bananas. 10 euros. Quem é que diz que era 10 euros? 10 euros. Estava aqui. 10 euros. Está a missão, isto aqui. Está batata. Sabe, isto aqui é alguns 20 quilos de banana. 10 euros. 10 euros, uma. Há um berro com os bananas. Aperta meio um pouquinho atrás. 10 euros. 10 euros, uma. 10 euros, quem é mais? 15 euros. 15 euros com os bananas. 15 euros, uma. 15 euros, duas. Ninguém quer comer bananas. 15 euros. E ele tem que já me dizer o que comer. E 15 euros, 3. Mais um animal, ninguém dá mais. 300 e 100. 305 euros. E 305 euros do animal. Uma. 300 e 100. Que faça um infante. 305, duas! 320! E 320, uma! E 320, duas! 320, quem é que está mais?
Ninguém dá mais que 320? 20 e 30. 30. Vá para a casa do Mamedão. Está tudo em casa do Mamedão. 330. Spring is in the air, and it's time for wine at Gloucester's Azorian Restaurant. Select from dozens of fine wines from every region of Portugal and all around the world. Savor your favorite reds and whites by the glass or the bottle, or try one of the special selections from our temperature-controlled wine cellar. You can even take your unfinished bottle home. We love our always popular wine dinners. 4 courses prepared perfectly, each course paired with an exquisite wine. Ask about our next event. Celebrate the season with a colorful cocktail. We constantly refresh our drink menu, but you can still sip on sangrias or your all-time favorites too. When it's beer o'clock, enjoy from our rotation of locally crafted brews. On tap, we have the standards and surprises. Our cozy bar is great for conversation and cared for by our friendly, experienced staff. Bring your friends and family inside or to our street-side patio and see why the locals love the Azorian. Open every day at 133 Washington Street, Gloucester.